Olha a máquina que acabou de chegar, pessoal. RAM 3.500. Olha aí. Olha só o que vai receber. Olha o tamanho da ponteira de escapamento, pessoal. Olha isso. Vamos aí fazer a instalação agora nessa máquina. Novidade, pessoal, ponteira de escapamento. Temos aí alguns modelos disponíveis para RAM. Temos 5 polegadas, 6 polegadas, 7 polegadas, 8 polegadas de boca. Olha só. Sensacional. E ela vai aqui, ó. Ela vai aqui nesse escapamento. Então aqui ela vai encaixada aqui. Fazer a limpeza, fazer a instalação e mostrar para vocês.